Boa noite, amigos da Checkpoint TV. Estamos começando mais uma transmissão para você. Hoje aqui direto do circuito virtual de Istambul, na Turquia. É a quarta etapa da Pro Race BR ao vivo a partir de agora. Você já acompanha aí as imagens, né, do Qualify. E sempre lembrando você, como a gente sempre faz no início das nossas transmissões, você pode aí participar via e-mail ao vivo@checkpointtv.com.br. Quer enviar a sua mensagem também? Abaixo do player da transmissão aí tem o link. Você clica lá, envia sua mensagem e eu leio ao vivo aqui para você. Bom, estamos aí com 15 pilotos na pista. Estamos acompanhando aí o piloto Diogo Moreira, ele que acaba de fazer a pole provisória da noite de hoje. E também você pode aí aproveitar e enviar aí o link da Checkpoint TV para os seus amigos, www.checkpointtv.com.br. Deixa só eu acompanhar aqui. Ok, dá para dar mais um grauzinho aqui no som dos carros. Esse mode está um pouquinho baixo. Acho que tá bom agora. Vamos lá então. Enquanto isso, a gente vai acompanhando aí o piloto Diogo Moreira fazendo mais uma volta rápida. Vou ficar de olho aqui na telemetria. Temos aqui um piloto vindo para abrir volta. Vamos dar uma olhada aqui, olha só. O piloto Ricardo Andrade aí vindo para fechar mais uma volta, subindo da décima posição para a sexta posição. Vamos ver aqui mais um piloto vindo para fechar volta aí. É o Johnny Shaw. Na verdade, ele está subindo agora para a quinta posição. Ele está com o nome de Joe Shaw. Eu acho que era o Johnny Shaw, hein? Mas tudo bem, tá. Joe Shaw fica Joe Shaw. Tá aí o piloto. Ele é o Arco Prata, vem pela oitava posição. Deixa eu ver, tem mais gente fechando voltas aqui. O Marcelino na quinta posição. Já passou aí, já fechou a sua volta. Bom, então vamos aí com o Arco Prata, ele que vem para fechar a sua volta daqui a pouquinho. Vai enviando as suas mensagens, daqui a pouco eu começo a ler as mensagens para você. Pode ser via link aí abaixo do player, como também você pode mandar aí a sua mensagem para o e-mail da Checkpoint TV, ao vivo@checkpointtv.com.br. Daniel Shinji fechando aí na quinta posição. Agora o piloto Ricardo Lacerda vem, Rodrigo Lacerda na verdade vem, e toma esta quinta posição dele. Vem aí o Ricardo Andrade agora sim, subindo da nona para a oitava posição. Temos aí também o André Caetano. Vamos ver aí, ele vem para fechar a volta, subindo da 12ª para a 10ª posição. Deu uma escapada ali o Joe Shaw. Vamos ver aí se ele consegue, subiu para a 4ª posição. E agora vem para fechar volta aí também. Vamos ver aqui. Agora está na 16ª posição. Vem aí para fechar o Jonatas Ricardi. Fechando aí. Vamos ver mais pilotos que está na pista ainda. Temos agora ainda o Daniel Shinji. Ele que vem com o 8º tempo até o momento. Vem aí o Daniel Shinji na reta para fechar a volta e subindo aí para a 7ª posição. Então sobe aí uma posição o piloto. Temos aí o Rodrigo Lacerda, vem para tentar melhorar sua posição, ficando com a 8ª posição. Bom, vamos ver aqui.
Tá aí agora o Pedro Schau, ficando com a quinta posição, hein? Quem vem para fechar a volta agora é o Jonathan Ricciardi. Ele ainda se mantendo na 15ª posição, mas vai subir agora para a 6ª posição. Temos alguns pilotos ainda fazendo o seu tempo. Deixa só eu colocar aqui a logo da ProRace BR na tela aí para você. 13ª posição agora, a gente tem aí o Sérgio Júnior. Ele que vem aí para buscar a reta principal também. Vamos ver aí se o piloto consegue subir alguma posição. 11ª posição para ele. Bom, temos apenas mais dois pilotos na pista. Esse é o Plínio Ferreira. 9ª posição, Plínio Ferreira. 6ª posição agora, o Jonathan Ricciardi vem para mais uma volta rápida. Vamos acompanhar aí ele fechando esta volta. Jonathan Ricciardi aí fazendo a terceira melhor volta, hein? Temos agora ele ainda na pista, mas não sei se ele vai poder fazer mais uma volta rápida. Por enquanto não tirou o pé. E vem o Plínio Ferreira aí na 9ª posição, tentando melhorar o seu tempo aí, sua posição no grid de largada. Hoje não teremos aí os comentários do Gabriel Pedreschi, então mais uma vez aí você vai escutar o Rony Pupo do início ao fim da transmissão. Tá aí, vem o Plínio Ferreira para fechar mais uma volta, melhora duas posições e sobe aí para a 7ª posição. Jonathan Ricciardi, acho que ainda vale a volta dele, a pole ainda vai ficando com o Rodrigo Barônio. Diogo Moreira vem na 2ª posição, lembrando que é provisório, porque ainda temos aí o Jonathan Ricciardi. Vamos ver se dá tempo do piloto fechar essa volta. Acredito que não, hein? Tá no meio do circuito ainda, já zerou o cronômetro. E já vem ali, parece até tirando um pouco o pé. Já tirou o pé, já tá aí bem lento, passa muito acima do tempo. Bom, então o grid de largada já foi definido. Primeira posição, Rodrigo Barone. O segundo, Diogo Moreira. Na terceira posição, Jonathan Ricciardi. O quarto colocado, Felipe Gregório. Quinto, Wesley Di. Sexta posição, Pedro Schau. Sétimo colocado, Plínio Ferreira. Oitavo, Eduardo Marcelino. Nona posição, André Caetano. E o décimo colocado, Daniel Shinji. Esses aí são os 10 primeiros colocados da corrida da noite de hoje. Vale lembrar você que a Liga Pro Race BR, ela não usa ajuda, né? É cockpit travado e apenas embreagem aí habilitado, pois muitos pilotos não têm ainda volante que tenha essa opção, né? De por exemplo, aí a embreagem, né? Então, os pilotos aí têm essa opção de usar a embreagem automática. Bom, estamos apenas aí esperando passar para o warm-up. Aí a gente vai para um recadinho rápido da Checkpoint TV e já retornamos. Vamos lá? Rapidinho, estamos de volta.
Tá, então você acompanhou aí a chamadinha do programa Ultrapassagem, realizado aí pela Checkpoint TV. Sexta-feira a gente tem aí mais um programa Ultrapassagem ao vivo, a edição 3, né? É, por enquanto aí, como você já sabe, o programa Ultrapassagem é quinzenal. Então, sexta passada não tivemos o Ultrapassagem, sexta agora teremos o Ultrapassagem. Para quem aí ainda não sabe o que se trata o programa Ultrapassagem, a gente tem aí resumo das corridas transmitidas pela Checkpoint TV. Temos também aí o quadro As no Volante. Você aí que fez alguma caca pela pista, fique esperto que você poderá cair aí no programa As no Volante, no quadro As no Volante, né? E também se você fez aí uma manobra muito legal, uma ultrapassagem que vale a pena a gente rever, você vai aí então participar no quadro Pé no Fundo. Ok, galera, encontro marcado então sexta-feira agora às 21 horas. Bom, o circuito virtual aí de Istambul, ele é meio grande, né? Então acredito que eu não vou conseguir pegar aí o circuito, dar uma volta no circuito completa. Mas vamos ver aí, tentar buscar o máximo aqui do que dê para a gente mostrar por cima aí o circuito virtual de Istambul. Bom, você vê, deixa eu voltar aqui. A reta principal, a primeira curva aqui que lembra muito bem o S do Senna. Para quem ainda não sabe, o circuito virtual de Istambul aí, ele tem um pedacinho de cada circuito famoso aí do mundo, né? Você vê mais uma reta, uma curva para a direita. Aqui é o problema do circuito, as curvas 8, 9, 10, elas são aí praticamente uma curva só, né? E mais um S aí, esse S é complicado nessa situação que você está acompanhando aí, situação de dividir curva, ali com certeza toques haverão. E olha, conseguindo buscar o circuito completo, hein? Circuito de Istambul aí é um circuito muito bom, um circuito relativamente novo, né? E tá aí os pilotos rasgando a reta principal. Agora imagens debaixo do circuito mesmo. 15 pilotos na pista. Dentro de menos de um minuto aí, então teremos o início da etapa de hoje. Vai enviando as suas mensagens, daqui a pouquinho eu começo a ler as mensagens ao vivo aqui para você. Quer participar via e-mail? Também é muito fácil. alvivo@checkpointtv.com.br. Você pode também aí twittar com seus amigos avisando da nossa transmissão de hoje, né? Passe o link para eles, www.checkpointtv.com.br. Gostou da categoria? Quer vir participar aqui e aparecer na tela da Checkpoint TV? É só você acessar aí www.proracebr.com.br. Bom, cronômetro zerado, hein? Prepare a pipoca, o refrigerante aí, que vai ser dada a largada aqui no circuito virtual de Istambul. Se a prova de hoje for como a prova da semana, da última prova, né, há 3 semanas atrás, vai ser uma prova muito boa, porque olha, foi briga do início ao fim,
Foi muito legal aí de transmitir e acompanhar essa prova, né? A prova anterior a esta, aqui ao vivo. Bom, vamos lá. Vai ser dada a largada da quarta etapa. Vamos lá. Gentlemen, start your engines, brothers. Rodrigo Baronio na primeira posição, Diogo Moreira é o segundo, terceira colocação, Jonatas Ricardi, o quarto, Felipe Gregório, quinto colocado, Wesley Di, sexta posição, Pedro Schau, sétimo colocado, Plínio Ferreira, oitavo, Eduardo Marcelino, nona colocação, você tem aí o André Caetano, e a décima posição, o Daniel Xinge. Vai ser dado o início da etapa. Foi dada a largada. Inicia aí a quarta etapa da Fórmula 1. Já confusão no começo, hein? Alguns toques ali. Os pilotos na primeira curva. Sempre complicado. Alguns pilotos passando reto ali. Mas aparentemente ninguém com problemas. Mais uma câmera fixa para você. Alguns pilotos dando uma escapadinha ali, mas tudo ok. Aqui é o problema do circuito, vamos ficar de olho. Tudo ok, alguns pilotos escapando, mas até agora temos briga, mas nenhum toque além daquele da largada lá. Nenhum problema mais grave, hein? Outra câmera fixa para você. Mais uma câmera fixa. Você vê ali que o Rodrigo Baronio já vai se destacando ali na frente, já conseguindo aí uma certa diferença entre os seus concorrentes. Briga pela segunda posição. Vamos acompanhar aqui a segunda posição, então. É, na verdade, caiu para a terceira posição, Wesley Di e o Eduardo Marcelino. Wesley Di ali conseguiu se manter na terceira posição, hein? Acompanhando aí, olha, terceiro, quarto, próximo lá atrás um pouquinho, o quinto e o sexto também bem próximos. E você vai acompanhando tudo ao vivo aqui na tela da Checkpoint TV. Na primeira posição, Rodrigo Baronio já vai abrindo 2 segundos do segundo colocado, o piloto Jonatas Ricardi, hein? Agora o terceiro colocado vem se aproximando da segunda posição. Então vamos buscar aí a câmera da segunda posição. Você acompanha. Opa, vem espalhando aqui o Jonatas Ricardi. Vai passando ali o Wesley Di. Eduardo Marcelino botou de lado. Vai fechando a porta. Conseguiu ultrapassagem. Foi embora os dois pilotos. Vamos pegar então essa briga aí que continua boa. Você acompanha ali atrás, tem mais briga para você. Segundo, terceiro, quarto, quinto colocado, bem próximo. Olha a tentativa de ultrapassagem, hein? Eduardo Marcelino tentando a ultrapassagem, dividindo curva, a quarta posição, a quinta. Vamos ver aqui, o Rodrigo Baronio caiu ali. Deixa eu ver se realmente é ele. Não, não. É a melhor volta do Baronio. Ali na quinta posição e sexta, a gente tem o Felipe Gregório e o Diogo Moreira, os dois trocando posição, hein? O piloto caindo de posição aqui. Deixa eu ver se eu consigo buscar o que aconteceu. Vamos buscar no replay aqui. Vamos ver se... Opa, Pedro Schau abandona. Vamos buscar aqui o abandono do Pedro Schau. E o Felipe Gregório era o piloto que eu estava tentando buscar. Mas o Pedro Schau já faz um tempinho que abandonou. Então vamos buscar aqui o que aconteceu com o Felipe Gregório. Olha a disputa ali na frente.
Olha, tá com cara de tecido conexão, hein? Vamos ver. Estou. Foi conexão. Conexão, então abandona aí dois pilotos. Felipe Gregório, conexão. Pedro Schau aí não deu para buscar o que acontece na primeira posição. O Rodrigo Baroni já abre aí 4 segundos desta confusão que você vai acompanhar mais uma vez. Olha ali, 3 pilotos praticamente lado a lado. Vem ali o Eduardo Marcelino assumindo a terceira posição da prova, hein? Muito boa essa briga, você acompanhando ao vivo na tela da Checkpoint TV. Você vê ali atrás mais pilotos bem próximos. Vai espalhando Eduardo Marcelino. Vai perder as duas posições, hein? Vem conseguindo ali se defender. Vai brigando aí pela terceira posição. Ficando agora com a quarta, sofrendo pressão. Vem ali na quinta posição Diogo Moreira botando pressão para cima dele. E consegue a ultrapassagem. Você vê ali Eduardo Marcelino. Não, é o Jonatas Ricardi. Agora sim assumindo a quarta posição. Os dois se tocando ali, se estranhando. Vai fechando a porta o Jonatas Ricardi. Rodrigo Baroni mais uma vez a volta mais rápida. Você viu ali na pontinha do seu monitor aí apareceu ele. E logo atrás vem a briga que não cansa aí. O Baroni já está na casa dos 5.6 a diferença. Baroni aí praticamente fazendo uma corrida à parte. E vamos de carona aqui nessa briga. Você de carona aí com o sexto colocado, Daniel Xinge. A telemetria me enganou, é o Diogo Moreira, sexto colocado. Quinto colocado, a briga é pela quarta, houve o toque ali, eu vou tentar buscar no replay aqui o que aconteceu. Olha, tentou ter a passagem aqui o Diogo Moreira, mas espalhou demais ali. Acabou tocando o outro piloto, deixa eu tentar buscar uma câmera aqui. Não vou conseguir buscar uma câmera que vai dar para você ver o lance. Mas você viu ali que ficou no prejuízo. O piloto... Cadê o nome dele aqui? Vai. Foi o Jonatas Ricardi, né? Quinta colocação, deixa eu ver aqui. Foi o Jonatas Ricardi, tá aí na tela para você. Já estamos novamente ao vivo. Deixa eu ver aqui mais brigas para você. Agora na sexta posição vem uma briga se formando ali. Rodrigo Lacerda e o Plínio Ferreira. Temos mais uma briga ali pela terceira posição, Wesley de Diogo Moreira. Daqui a pouquinho eu coloco nela, vamos lá para ela que parece que os pilotos estão se aproximando mais. E vem se aproximando ali o Jonatas Ricardi. Vai enviando aí as suas mensagens, daqui a pouco... Eu leio aqui para você. Seis voltas completadas.
Na verdade, estamos na volta de número 6. Fugi da escola, fiz a conta errada. Estamos na volta de número 6 agora. Vou mostrar para você aí as posições. Primeira posição, Rodrigo Barônio. A segunda, Eduardo Marcelino. Terceiro, Wesley Di. Quarto, é o piloto Diogo Moreira. Quinta posição, Jonatas Ricardi. O sexto, Plínio Ferreira. Sétima posição, Rodrigo Lacerda. O oitavo é o Daniel Xinge. Nono, Johnny Shaw. E a décima, André Caetano. Você vai vendo aí a briga. Deixa eu tentar buscar aqui a câmera. Agora sim. Terceira posição, Diogo Moreira. O quarto é o piloto Wesley Di. Wesley Di vai perdendo um pouco de contato aí com o Diogo Moreira. Enquanto isso, olha, tá chegando mais pilotos ali atrás. E chegando ali, vai ter uma briga aqui. Deixa eu buscar a segunda posição. Tá chegando aqui, olha. Na segunda posição vem o Eduardo Marcelino. O terceiro é o Diogo Moreira. O quarto, o Wesley Di. E o Jonatas Ricardi, ele vem tirando a diferença, hein? Ele vem tirando a diferença. Daqui a pouquinho ele vem para brigar aí com esses pilotos. Dá uma olhada na décima posição agora. Você vê aí o André Caetano, Ricardo Almeida. E logo atrás vem o Sérgio Júnior. Três pilotos aí também se unindo para a briga, hein? A briga pela décima posição continua boa. Vem botando de lado ali Sérgio Júnior. Vamos ver se vai conseguir outra passagem. Olha, não sei, parece que minha telemetria me deu uma travada aqui. Tentar fazer ela funcionar, porque era o André Caetano. E eu falei Sérgio Júnior, hein? Deixa eu tentar fazer ela voltar ativa aqui. Agora sim, olha, atualizou. Não sei, deu uma travada aqui, eu cantei a bola errado. Olha, oitavo colocado, você vê aí na frente, é o Joe Shaw. O Joe Shaw espalha, passa o Ricardo Almeida e vem o André Caetano ali atrás agora. Agora sim, os nomes dos pilotos estão ok, confirmado com a tela também. André Caetano vai pela décima posição. Você vê ele ali tentando botar pressão para cima do Johnny Shaw, que é o nono colocado. Estou de olho na telemetria. Vamos ver se temos mais brigas aqui. Enquanto isso, teve um toque ali atrás. André Caetano vai na décima posição ainda. Olha, o Wesley Di abandona, hein? Será que eu consigo buscar aqui no replay o que aconteceu com o Wesley Di? Olha, não, já faz um tempinho. Não vou conseguir buscar no replay. Bom, Plínio Ferreira vem fazendo a sua parada. Passando vários pilotos, difícil de buscar o piloto, mas foi bem rápida a parada dele, hein? 4 segundos, vem retornando aí na décima posição agora o Plínio Ferreira. E a briga pela terceira posição vai voltando a acontecer. A gente está acompanhando aí, temos a terceira posição, espalhou. Espalhou ali o piloto.
Agora vai assumindo a terceira posição o Jonathan Ricciardi, você vê ele aí. E a quarta posição vai ficando com o Eduardo Marcelino. Vem soltando muita fumaça. Será que está com o pneu estourado ali o piloto? Soltando muita faísca, muita fumaça. E vai chegando aí o Rodrigo Baroni para cima dele, hein? Vê ali o Rodrigo Baroni já apontou para vir para cima do Eduardo Marcelino. Vem com muitos problemas aí o Eduardo Marcelino. Provavelmente é pneu furado. Já vem ali, olha a dificuldade do piloto para entrar para os boxes. Bom, os dois entraram bem próximos aí. Vamos acompanhar aí, ver qual dos dois vai retornar na frente aí desse pit stop. Vem retornando o Eduardo Marcelino. 5.5 de parada logo atrás ali. Vem retornando também o Rodrigo Baroni. Já vem entrando mais pilotos ali. O Ricardo do Lacerda e o Johnny Shaw. Vamos pegar aqui. Mais paradas. Olha a confusão ali. Piloto errando o seu próprio box. Já vem retornando os dois pilotos aí, Joe Shaw, Sérgio Júnior. Vamos ver aqui o placar de pit stop. Da sétima posição para frente, a gente tem uma parada aí do Ferreira. Só ali o Arco Prata ainda não parou, hein? E mais uma volta mais rápida aí do Rodrigo Baroni. Vamos para a sexta posição, André Caetano e Plínio Ferreira. Envie sua mensagem, peça aí o onboard do seu piloto de preferência. Olha o André Caetano para cima aí do Plínio Ferreira. Estava ali olhando as mensagens. Terceira posição, a briga se formando entre Jonathan Ricciardi e Daniel Shinji. Perdeu muito tempo ali o Ricciardi. Vamos ver aqui a sétima. Acho que teve algum piloto se enroscando. Opa! Vamos ver aí o que aconteceu com o André Caetano. Na hora da freada. Olha, eu acho que estourou o pneu, hein? Mais um pneu estourado. Mais um aí com o pneu estourado, André Caetano. Mais um abandono. Vem Rodrigo Baroni retornando da sua parada 3.9. Bem rápido aí, até o momento a parada mais rápida da prova. Na segunda posição a gente tem aí o Diogo Moreira. E olha, Daniel Shinji parando. Vem ali também o Ricardo Andrade para fazer sua parada. Os dois pilotos bem próximos aí. Retorna após 5 segundos e meio aí. O Daniel Shinji vem retornando agora ali. O Ricardo Almeida. 11 pilotos na pista. E vem aí para botar pressão Daniel Shinji. Ele vem para cima do Arco Prata na sétima posição. Vamos acompanhar nesta câmera aqui.
Essa briga aí tá valendo a 7ª posição da prova. Olha como freia bem mais tarde aí o Daniel Shinji, vem tentando achar um espaço ali, espalhou o Arco Prata. Na verdade ele veio para os boxes, hein? Pit stop aí para o Arco Prata, vamos ver o tempo de parar. Opa! Rodrigo Baroni abandona. Conexão. Conexão aí, abandono do Rodrigo Baroni. Olha, pit stop bem demorado ali do Arco Prata. Vem com problema o piloto, hein? Já marcou o tempo de parada dele. Eu acho que o piloto deve estar com um problema aí no seu LCD. E tá achando que não fez parada. Já fez sua parada. Olha, agora sim levantou o carro dele. Vamos buscar nessa câmera aqui. E vem retornando, hein? Perdeu muito tempo ali o Arco Prata. Vai retornando aí na 11ª e última posição da prova. Daqui a pouco eu atualizo os tempos para vocês. Estamos na volta aí, abrindo a volta de número 14. Jonatas Ricciardi é o primeiro, Diogo Moreira na segunda posição, 6,5 segundos de vantagem. Plínio Ferreira o terceiro, Eduardo Marcelino na quarta posição. Quinto colocado, Rodrigo Lacerda. Sexto colocado, o Daniel Shinji. Sétima posição, Ricardo Almeida. Oitavo, Joe Shaw. E na nona posição a gente tem Sérgio Júnior. E vai assumir daqui a pouquinho a 10ª posição, Arco Prata, porque o Rodrigo Baroni abandona a prova. Temos 10 pilotos apenas na corrida. Vamos aí uma onboard com o líder, então? Tá aí onboard com Jonatas Ricciardi para você. Chegando aqui agora a mensagem do André Caetano de São Paulo. De novo, pneu dianteiro estourou. Ataquei muito as zebras. Valeu, Pupo, tô vendo a race aqui. Abraços, valeu, André. É, atacou demais as zebras aí, o pneu vai mesmo pro espaço. Boa sorte aí na próxima corrida para você. André Caetano aí, ele que organiza o campeonato da Pro Race BR. Vale lembrar, já que a gente falou aí do André, você aí que está assistindo a nossa transmissão, quer correr na Pro Race BR, é só aí você entrar em www.proracebr.com.br, entre lá, faça o seu cadastro, vem aí correr com a galera na Fórmula 1 aí, essa liga aqui que é uma das poucas do simulador R-Factor, que não tem ajuda habilitada e apenas aí cockpit travado, né? A única ajuda habilitada mesmo é a embreagem. Muitos pilotos ainda não têm o volante com a embreagem habilitada, né? Então tem que deixar aí para os pilotos a embreagem automática. Mas vale lembrar, se você tem um G25, um G27 aí, você pode desabilitar também a embreagem. Vem se formando aí a briga pela segunda posição, Plínio Ferreira e Diogo Moreira.
Você aí que está acompanhando a nossa transmissão, você pode enviar a sua mensagem. Abaixo do player da transmissão você tem o link, clique lá, envia aí a sua mensagem, eu leio ao vivo aqui para você. Quer enviar a sua mensagem via e-mail? É ao vivo@checkpointtv.com.br. Você pode aí participar também, convidar, né, seus amigos para assistir a corrida. Estamos ainda nem na metade da prova de hoje. Tem muita corrida pela frente, então passe o link aí www.checkpointtv.com.br para os seus amigos. E olha, agora vai ficar bom o negócio, hein? Ah não, ali atrás é retardatário. Eu pensei que era piloto chegando. Mas ainda a gente tem aí a aproximação do segundo colocado e o terceiro, que é o Plínio Ferreira e o Diogo Moreira. Temos pela oitava posição também o Sérgio Júnior, vem tentando se aproximar ali do John Shaw, né? É o Johnny Shaw, com certeza, ele está aí com o nome alterado. Mas com certeza é o Johnny Shaw. Tá aí, paradas, apenas o Diogo Moreira tem duas paradas até o momento. Ele que vem aí na terceira posição. Abandonos da 11ª posição para frente, Rodrigo Baroni, André Caetano, Wesley Di, Felipe Gregório e o Pedro Shaw. E olha ali, hein? Opa! Deu uma fritada. Vem com um problema de conexão ali. Piloto John Shaw. Vou chamar de John Shaw, vai. Olha, vem com um problema de conexão, hein? Sumiu da tela, ele volta, some, volta. Plínio Ferreira fazendo a melhor volta da prova. E os dois bem próximos ali, agora deu uma distanciada, o Sérgio Júnior perdeu um pouco de tempo. As câmeras desse circuito estão um pouco longe, eu vou dar mais um grauzinho aqui no volume do simulador. Vamos ver se destaca um pouco mais aí o áudio dos carros. Bom, os pilotos estão um pouco já distantes aí. Primeira posição, Jonathan Ricciardi vem com 7.4 aí a diferença para esse piloto aí, que é o Plínio Ferreira. Terceira posição aí, Diogo Moreira. Deixa eu ver aqui. Sérgio Júnior ultrapassou. Ah, olha ali. Parar a câmera aqui. Deixa eu ver se eu consigo. E vou retornar aqui para você. Errou o ponto de freada ali, o Johnny Shaw. Acabou espalhando demais. E perdendo a posição. Olha só a ultrapassagem. Está complicada a vida ali do Joe Shaw, hein? Olha, fritou tudo. Passou reto mais uma vez. E aí ficou para trás. Vamos para a quarta posição. Imagens ao vivo novamente. Plínio Ferreira e Rodrigo Lacerda. Plínio vem aí pela quarta posição, Rodrigo vem tentando botar pressão, já mostrou o carro de um lado, mostrou de outro, vem tentando aí a ultrapassagem. Vai ficando um pouco para trás agora o Rodrigo Lacerda. Enquanto isso, Sérgio Júnior vai fazendo a sua parada, hein?
vem retornando aí o piloto Sérgio Júnior. E olha, vem para os boxes aí, Rodrigo Lacerda. Vamos pegar aqui o tempo de parada do piloto. Já se passaram mais de 10 segundos aí. Vem retornando 12 segundos e meio o tempo de parada dele, hein? Rodrigo Lacerda perdeu muito tempo aí nos boxes. E retorna na pista. Ele vem retornando aí. Na sétima posição. Olha, o Joe Shaw vem parando também. Vamos ver se deu uma estabilizada no ping do piloto. Ainda não dá para pegar aqui o ping dele. Ok, estabilizou ali o ping dele. Ele vem retornando na oitava posição. E o Sérgio Júnior aí, que fez parada na volta anterior, vem aí para brigar por esta oitava posição, fritando tudo ali o Sérgio Júnior, hein? Vamos de carona com o Sérgio Júnior aí nesse ataque. Acompanhe comigo. Vem buscando o vácuo, botando de lado. Vai fechando a porta. Olha o toque, hein? Quase se tocaram ali os dois pilotos. Volta aí a ter problema de conexão o piloto Joe Shaw. Vem buscando o vácuo novamente ali o Sérgio Júnior. Frita tudo ali o John Shaw. Você aí que está acompanhando a nossa transmissão, faça o login ali no chat da Checkpoint TV. Vem aí trocar uma ideia com a galera mais ligada no automobilismo virtual e real. Olha só, você vê ali que some o carro do John Shaw. Isso aí é complicado para o Sérgio Júnior. E vem fritando tudo ali, deixando o seu pneu quadrado, o piloto John Shaw. Olha, Plínio Ferreira faz a volta mais rápida novamente. Diogo Moreira fez a sua parada, retornando aí na segunda posição. Mas essa briga que você acompanha aí vale a oitava posição da prova. Chegando aqui a mensagem do Ulisses de Diadema. O Shinji vai ganhar. Vai, mano! Daniel, Shinji está na quinta posição no momento, hein, Ulisses? Aí torcendo aí, quem sabe ele consegue aí ganhar alguma posição. Envia sua mensagem, faça igual o Ulisses. Abaixo do player da transmissão tem o link. Você clica lá, envia sua mensagem. Quer participar aí via e-mail? É ao vivo@checkpointtv.com.br. Olha ali a segunda posição, Diogo Moreira e Plínio Ferreira. Vem botando de lado ali. O Plínio não consegue, né? Ele até chegou ali marcar, a segurar um pouquinho a posição. Mas o Diogo, ele acaba fazendo a ultrapassagem ali e assumindo a segunda posição.
Vamos ver agora se consegue se manter na segunda posição aí o piloto Diogo Moreira, tendo em vista aí que o Plínio está bem próximo ainda. Opa, um retardatário ali no meio, conseguiu abrir, passou rapidão. Não teve muita perca de tempo ali o piloto, mas mesmo assim já subiu para 0,7 aqui, 7 décimos, né? A diferença entre os dois pilotos. Vamos aí de carona com o terceiro colocado, Plínio Ferreira. Logo à frente aí o segundo, Diogo Moreira. Daqui a pouco eu passo a classificação. Pegou o vácuo, botou de lado novamente na mesma parte do circuito ali. O Plínio Ferreira tentou, se manteu na frente ali o Diogo Moreira, hein? Conseguiu fechar a porta ali. Olha, o Plínio Ferreira mais uma vez volta mais rápida. Daniel Xinge entrando para fazer seu pit stop, mas a gente vai acompanhando esta briga. Lá o Sérgio Júnior ainda não consegue fazer ultrapassagem para cima do Joe Shaw. Ricardo Andrade também indo para fazer seu pit stop. Com a briga ali entre o Joe Shaw e o Sérgio Júnior, já estão a 23 segundos aí do Rodrigo Lacerda, hein? E a briga continua boa ali, o Plínio vem tentando mostrar o carro, deu uma espalhada ali o Diogo Moreira. Vem botando de lado, preferência da curva agora é dele, olha só. Fechou a porta, mas fechou legal ali o piloto. A gente vai buscar aqui no replay para ver se houve o toque, hein? Houve, com certeza ali houve um toque. Então tá aí, Diogo Moreira fechou demais a porta ali. Mas pela aquela câmera, me pareceu que houve o toque. É, houve o toque realmente aí. Então se desfaz a briga. Bom, opa. Ah lá, Joe Shaw cai do servidor, hein? O piloto aí vinha com um problema de conexão e acabou caindo do servidor. Nada! Explodiu o motor dele! Já é a primeira vítima aí dos motores na volta de número 25. Opa, Diogo Moreira também abandona. Vamos tentar buscar aqui o que aconteceu com o Diogo Moreira. Mais um aí, motor, hein? Segunda vítima dos motores aí. Então tá aí mais um abandono por motor. Agora temos então, deixa eu ver aqui, apenas 8 pilotos aí dos 15 que largaram estão na pista. 26 voltas agora completadas. É, estamos na volta de número 26, na verdade. Jonathan Ricciardi é o líder da etapa. Eduardo Marcelino vai aí na segunda posição. Terceiro, Plínio Ferreira. Quarta posição, Daniel Xinge. Quinto colocado, Ricardo Andrade. Sexta posição, Rodrigo Lacerda. A sétima posição, Sérgio Júnior. E daqui a pouquinho assume aí a oitava posição o piloto Arco Prata.
Você aí quer se inscrever na Liga Pro Race BR? É só você acessar o site www.proracebr.com.br. Vamos lá, faça sua inscrição lá no portal deles. Opa, mais um piloto ali. Olha só, mais um motor indo embora, hein? Dessa vez, deixa eu pegar o nome do piloto aqui. Plínio Ferreira. Plínio Ferreira, mais uma vítima aí dos motores estourando, hein? É, a galera não tá economizando o equipamento, tá pisando fundo aí e tá ficando fora da corrida por motor explodindo. Mais uma mensagem aí do André Caetano de São Paulo. Pupo, o Shaw deveria saber que não tem condições. Eu acabei com meus pneus, pois ele sumia e aparecia do nada. Por isso, o Sérgio Júnior está fritando os pneus. Bom, avisar a galera, quando sua conexão estiver legal, vamos para a próxima. Bom, avisar a galera, quando sua conexão não estiver legal, vamos para a próxima. Desencana dessa. Você está acompanhando aí o líder da etapa, Jonathan Ricciardi. Segundo colocado, Eduardo Marcelino. Terceira posição, Daniel Shinji. Olha, Eduardo Marcelino agora faz a volta mais rápida, hein? Quarta posição aí é o Rodrigo Lacerda. A quinta posição, Sérgio Júnior. Opa! Eu já tinha falado do Ricardo Andrade aqui abandonando, eu acho que não, hein? Já falei de tantos abandonos aqui. Opa, Ricardo Andrade acaba de abandonar. Vamos ver aí o motivo do abandono do piloto. Mais um motor explodindo. A galera tá desossando tudo hoje aqui. Tá aí Ricardo Andrade, mais um que abandona a prova na volta de número 28. E agora vem aí para abrir a volta de número 29, Jonathan Ricciardi. Mais uma mensagem aqui do Ulisses de Diadema. Aí, velho, o Shinji tá em terceiro. KKK. É, eu falei, torce que, quem sabe, né? Já tá aí um pódio, pelo menos, pra ele. Continue você aí também mandando as suas mensagens. Daqui a pouco eu leio mais mensagens ao vivo pra você. Tá o Jonathan Ricciardi aí na primeira posição. Segundo colocado, Eduardo Marcelino. A terceira posição de Daniel Shinji. Quarta posição da prova, Rodrigo Lacerda. Quinta posição é o Sérgio Júnior. E vem para os boxes. Sérgio Júnior aí entrando para fazer sua parada. Olha, a galera tá com problema ali para conseguir encontrar seus boxes, hein?
Vem retornando aí o Sérgio Júnior. De volta na quinta posição, porque o Arco Prata... Sérgio Júnior está uma volta atrás do líder. O Arco Prata está duas voltas atrás do líder. Esses são os seis pilotos que permanecem ainda na pista. Arco Prata ali vem com muita dificuldade de pilotar aí o seu carro, espalha um pouquinho. Vamos mais uma volta on board aí com o líder. Dessa vez aí, ia tentar colocar ali dentro do carro, mas fica muito difícil de acompanhar. Chegando aqui mais uma mensagem do Ulisses, de Diadema, e tá falando o seguinte: parece filme de terror, começa com 30 personagens e só sobram os dois no final. Eita nós! Você continua aí de carona com o líder, hein? Vamos pegar um pouquinho de carona de cada piloto? Você já sente aí a diferença também do barulho do motor. O circuito de Istambul tem aquela reta ali, é uma reta bem grande. Ali judia mesmo do motor, hein? Tá aí o terceiro colocado. Daniel Xinge aí comandando o seu carro. E olha, a última volta da prova. A gente vai acompanhando o piloto Jonathan Ricciardi. Jonathan Ricciardi aí que vem se preparando aí para já começar a comemorar a sua vitória. Agora sim, vem aí na reta principal, vem para a vitória, vem para vencer. Jonathan Ricciardi passa bem perto do guarda da equipe ali e vence Jonathan Ricciardi. Na segunda posição, Eduardo Marcelino. Vem aí o Eduardo Marcelino, terceiro colocado, fechando o pódio, é o piloto Daniel Xinge. Na quarta posição a gente vai ter aí o Rodrigo Lacerda. Quinta posição, Sérgio Júnior. E o sexto colocado, Arco Prata. Opa! Tudo ok aí com o Daniel Xinge. Passa na terceira posição. Rodrigo Lacerda vai ser o quarto. Quinta posição, Sérgio Júnior. E a sexta posição, completou aí o piloto Arco Prata. Bom, esses aí são os seis
pilotos que conseguiram terminar a prova na noite de hoje. A gente vai agora aí se preparar para as entrevistas da noite de hoje. Enquanto isso, eu vou passar para você a agenda da Checkpoint TV. Bom, tá aí. No dia 11 agora, quarta-feira, às 21 horas, a gente tem aí a segunda etapa da BVR Stock. E hoje de manhã teria a etapa 13 e 14 da CBAV, foi adiada para domingo que vem, devido aí o Dia das Mães, né? Então, ficou para domingo que vem a etapa 13 e 14 da CBAV. Você vai acompanhar aqui na tela da Checkpoint TV. Estamos aí em negociação com algumas ligas, provavelmente logo logo teremos mais algumas transmissões ao vivo aqui na tela da Checkpoint TV. Bom, vamos preparar aqui, deixa eu sair aqui do servidor. Daniel Shinji, Jonathan Ricardi e o Eduardo Marcelino. Vamos ver aí se os pilotos entram na sala da transmissão. Eduardo Marcelino é o do Speed? Responde aí, Edu. Isso, e aí, Rony? Ok, então beleza, falta então apenas o Jonathan Ricardi. Bom, vamos começar aí então a transmissão com o terceiro colocado da noite de hoje. Parabéns então aí para você, Daniel Shinji, veio aí galgando posições durante toda a corrida e acabou chegando aí na terceira posição da prova. Boa noite para você, parabéns, conte um pouco sobre a sua corrida. Boa noite, Rony. Minha corrida foi boa, só errei uma vez na corrida, né? Tive uma rodada. Classificação foi boa também, eu só fui mantendo a posição, que era o que dava pra fazer, né? O Ricardo e o Du estavam muito rápidos, não dava pra alcançar, mas dava pra manter essa posição aí, esperar o pessoal bater, quebrar, que era a opção, né? Foi muito boa, muito legal. Ok, então, vamos falar aí agora com o segundo colocado, o Eduardo Marcelino, do Speed aí. Boa noite, Du. Conta pra gente aí como foi a sua corrida e parabéns pela segunda posição. Fique à vontade. Boa noite aí a todos da ProRace BR. O Rony aí, ótimo locutor. Está de parabéns aí. Em relação à corrida, fui bem nas primeiras voltas. Só que eu fiz um set de pneu errado, né? E, enfim, furou o pneu, fui para os boxes, fiz o pit e deu certo. Coloquei o pneu hard, né? E foi até o final. Mas se tivesse mais uma volta, seria bacana. Valeu aí, parabéns o Ricardinho aí. E é isso aí, cara. Gostei da corrida. Valeu, então, mais uma vez, parabéns ao Eduardo Marcelino do Speed aí pela segunda posição. Bom, vencedor da noite de hoje, Jonathan Ricardi aí, parabéns para você pela vitória de hoje. Boa noite, conte um pouco aí sobre a sua corrida. Opa, boa noite aí, boa noite, pô. Boa noite todo mundo tá acompanhando a gente aí. Bom, primeiro eu contei com a sorte, né? O Barão tava disparado já na frente, acho 17 segundos, se não me engano, quando ele caiu, alguma coisa aconteceu com ele. E aí depois disso, tentando manter, mas desgaste de pneu muito alto, né? Se tivesse mais uma volta, eu furava o meu pneu ali. Já tava desde faltando umas 7 voltas pro final, já não tava nem fazendo curvão lá de pé embaixo. Já tava poupando o pneu, senão não daria pra chegar o pneu não, até o final não. Mas deu tudo certo aí, com a sorte também, ganhei aí. Beleza, então, mais uma vez, parabéns aí, Jonathan Ricardi, pela sua vitória na noite de hoje. Bom, a gente se encontra aí na próxima transmissão da Checkpoint TV aqui ao vivo. Com certeza aí
com a etapa da BVR, né? Quarta-feira às 21 horas, encontro marcado. Sexta-feira a gente tem mais uma edição aí do programa Ultrapassagem, o resumo desta e de outras corridas, também o quadro Pé no Fundo e o quadro As no Volante. Você pode participar desse programa enviando a sua mensagem também. A gente tem o sistema de webcam, também vamos começar a utilizar esse sistema de webcam para as entrevistas, que os pilotos que quiserem aí utilizar a sua webcam para dar entrevista vai estar ativo. E você pode também aí mandar para a gente o seu momento as no volante, né? Alguma batida que você teve, alguma caca que você fez aí em alguma corrida, faça o seu vídeo, envie para a gente, ou até o link do vídeo do VT inteiro a gente edita. Peço apenas que mande o tempo que está o ocorrido, né? E você pode também aí mandar uma ultrapassagem legal que você acha aí que deva ir pro ar. Beleza, galera? A gente se vê na próxima transmissão da Checkpoint TV, se Deus quiser, como sempre ele há de querer. Até lá, tchau, tchau, fui!